Fala, galerinha do mal tu, boa tarde, gente. Tudo bom? Mulher, vocês não têm ideia, gente, do perrengue que foi pra me gravar esse vídeo aqui hoje. Menina, eu falo pra vocês, quase não sai, entendeu? Quer dizer, ainda não sei, né? Porque até metade desse vídeo pode dar algum BO aqui nessa rua. Que é o então, seguinte, gente, vou contar pra vocês. Gente, eu tava vendo que vocês estavam super compromissada comigo, entendeu? A galera, tudo empenhada aí na inscrição do canal. Tô vendo que vocês estão empenhada, porque assim, mas acabou de bater 600k no YouTube e já tá quase batendo. 650, eu tô tipo, meu Deus do céu, da onde que tá Brotando essas pessoas? Então, gente, queria muito Agradecer a vocês, todo vídeo eu vou vir agradecer Porque todo vídeo que eu vou fazer já bateu Tal meta, gente, eu tô chocada com vocês Então eu tava pensando comigo, né, gente Com meus botões, eu falei comigo, poxa vida Gente, as minhas bichinhas tão tudo empenhadas Nas inscrições do canal, tão chamando Os parentes, amigos pra se inscrever Aí eu falei, vou começar a me empenhar também, né ter o compromisso com vocês. Antigamente, para quem não me conhece, chegou no canal agora. Ainda bem que você chegou agora. Porque antigamente eu era uma pau no cu. Que eu vou te contar. Pensa numa menina irresponsável. Postava vídeo, era o quê? De ano em ano. Meu Deus do céu. Então você que é novo no canal, que chegou agora, esse é o primeiro vídeo que você tá me assistindo? Caralho, hein? tu tá na merda, pra tá aqui assim me assistindo, menina, então se inscreve aí, você que é novo no canal, gente, são meus seus amigos, pra tudo se inscrever, pega o link desse, desse vídeo aqui, fala aí, assiste essa desgraçada aí, ó. deixa o like aqui pra mim gente, se vocês curtir esse tipo de vídeo, e ativa o sino pro YouTube entregar meus negócios, tá bom meu vídeo, bora lá, nossa, eu comecei a falar no começo do vídeo que tinha acontecido os perrengues, eu esqueci de contar os perrengues, meu Deus do foi o seguinte, gente, acordei hoje de manhã, botei até meu celular para despertar, né, Para me gravar, que agora eu tô compromissada, acordei de manhã pra gravar vídeo pra vocês, acabou Boa energia aqui em casa. E tá frio aqui em São Paulo, né, gente? Quando tá frio e chovendo, o céu fica escuro. Aí aqui em casa a luz já não é boa, depende da luz lá de fora. Se não tem luz lá fora, não tem luz aqui dentro, entendeu? Aí a luz tava uma merda, eu falei: quer saber? Foda-se, fui dormir de novo. Acordei, né? Acho que era 11 horas pra gravar vídeo O vizinho inventou que ele ia querer fazer o um negócio de serrar ali Sei lá que porra que é Aquelas máquinas que fazem um barulho do cacete Pronto, já fudeu Não dá pra gravar mais Eu falei, o que? Foda-se, vou dormir de novo Deitei Porque eu sou assim, quando tá muito problema na minha vida Vocês acham que eu vou resolver? Não, eu vou dormir Aí eu levantei aqui agora para gravar pra vocês Começou a chover Ô, oh, Jesus Mas ainda não pode reclamar, né, gente? Que faz, ó, mil e décadas Mil e décadas que não chove aqui em São Paulo, menina Tava tudo numa sequeira que eu vou te contar tava precisando. Muito obrigado, Jesus, por essa oportunidade. Mas é isso, né, gente? A gente insiste em gravar vídeo. Então, nós vamos gravar, né? Não, não dá nada, não pega nada. Gente, eu não sei se vocês repararam, eu tenho doença, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu fiz uma pintinha aqui de delineador. Eu vi até que no outro vídeo que eu postei aí, teve uma menina que perguntou essa pintinha aí, ela é verdadeira? Eu falei, não, isso aqui é pura falsidade. Que o meu sonho é ter uma pintinha aqui. Aí não tem, nós faz, né, gente? Que hoje a internet é assim. Mas então, gente, bora pro vídeo nome de Jesus. Ah, não, gente, esqueci. Calma aí. Antes de nós começar o vídeo, deixa eu um negócio para vocês rapidinho. Eu sei que vocês são minhas migas, que você está aqui pro que der e vier. É. Quando eu tô com algum problema, eu falo para vocês, gente, me ajuda a resolver esse problema aqui, que eu não tô dando conta não. Aí vocês, a mesma coisa. Quando você está com seus problemas, você fala, me ajuda aqui, neguinha, que eu não tô aguentando não. Aí nós uma ajuda o problema da outra, não é verdade? Gente, seguinte, deixa eu falar com vocês, então, antes de começar o vídeo. Sabe Hugo, aquele meu amigo lá que tem uma banda e tal, que ele faz uns rap muito chato? Gente, ele tá quase batendo 100 mil visualizações no clipe dele, mano. Eu tô muito feliz, porque os moleques é talentoso pra caralho Então tipo assim, gente, eu super quero que eles batam, mano Sério, os moleque ralou pra cacete Pra conseguir o que eles têm hoje, mano Vão lá ver o clipe, gente, que tá muito foda Na moral, eu vou deixar aqui na descrição Deixa eu pensar onde eu vou deixar Vou deixar aqui na descrição mesmo, gente, vai ser o primeiro link da descrição O que vocês que fazem depois que acabar esse vídeo? Vai lá, clica, gente, no clipe Pra vocês dar uma assistida, pra dar uma moral pros moleques Sério mesmo, eles estão precisando e eles merecem, mano Então vai lá, gente, é rapidão, coisa de um minuto É só clicar, vai ser o primeiro link aqui da descrição Vocês clica, vão lá assistir o clipe e comenta lá bem assim, que eu sou afrontou Eu, né, gente? Você já sabe que eu gosto de fazer ali influenciadora? Uhum. Vai lá e comenta bem assim, gente, pra afrontar. Comenta bem assim: Hashtag vim pela lelezinha. Hashtag biscoiteiros. Hashtag tô aqui neguinha. Comenta lá tudo as hashtags, que depois que eu responder os comentários desse vídeo aqui Eu sou assim, gente, eu solto um vídeo, eu já vou nos vídeos ver os comentários de vocês Que eu amo ler, entendeu? O feedback de vocês, acho maravilhoso Às vezes meu, meu dia tá todo cagado, eu falo, vou lá ler os comentários Que vocês sempre deixam os comentários muito bons, gente, muito obrigado. Então, depois que eu ler os comentários de vocês, eu já vou no clipe ver quem tá comentando a hashtag E vou responder lá, então, mano, é o primeiro link aqui da descrição, gente É só clicar, ir lá assistir e ser feliz, beleza? Agora bora pro vídeo Gente, seguinte Há um tempo atrás eu comentei com vocês em um vídeo Não lembro qual Que eu tenho déficit de atenção e eu esqueço tudo Vocês já sabem Comentei com vocês que eu tive uma época Que eu era roqueira Roqueirona mesmo, entendeu? Perigótico E aí eu falei Gente, vocês querem que eu faça um vídeo sobre isso? Aí vocês comentaram e, Nós queremos, neguinha Aí agora eu tô aqui, né? Que eu sou bem subordinada de vocês Então eu vou contar pra vocês que, como foi essa época Eu já vou adiantando Que não foi uma época muito boa da minha vida não, entendeu? Inclusive, todo mundo que me conhece dessa época Eu acho que eu tinha o quê? 14? Até 15 anos eu acho, não lembro, gente. 13, 14, 15. Nessa fase aí, sabe? De adolescente fudido, perdido na vida, sabe? Era bem essa fase aí mesmo. Ah, tem pessoas que me conhecem dessa época e que, tipo assim, que me vê hoje em dia não acredita, sabe? Eu falo, meu Deus, me desculpa por você ter me conhecido naquela época. Porque pensa numa pessoa estranha, era eu. Tipo assim, agora não deixo de ser, mas, gente, aquela época era o caos. Meu Deus, o inimigo usava minha vida demais, porque pensa numa bicha velha zoada do cão. Vou contar para vocês como é que era. Gente, quando eu tinha 13 anos, eu não lembro qual ano que era e nem vou fazer as contas, porque eu não sou de exatas não, entendeu? sou de humano. Eu acho que era no final dos meus 13 anos, eu tava indo pros 14, entendeu? Nessa época, gente, o mundo era dividido entre roqueiros e fanqueiros Ou você era roqueiro barra emo, barra gótico, barra fogo no cu, ou você era fanqueiro de adema. Não existia um, ah, eu gosto de um Red Hot Chili Peppers, mas eu também gosto de um MC Bin Laden. Não, você escolhia, porque senão tinha guerra, entendeu? É que nem aquelas coisas medieval que tem os tronos, aí as famílias não se batem. É isso, funqueiro roqueiro naquela época. Então, se você não teve a sua fase roqueira barra emo, você era flanqueira certeza. Não existia outra coisa, não existia outra escolha, entendeu? E eu escolhi ser roqueira barra emo. Pior merda que eu fiz na minha vida, mas se eu fosse funkeira talvez eu teria grávido hoje em dia. Nada contra, nada contra, mas eu não quero um bebê pendurado em mim, entendeu? Então é o seguinte, quando eu tava lá nos meus 14 anos, eu era roqueira, só que eu também era skatista. Aqui perto da minha casa tem uma pista de skate, então, tipo assim, era a única coisa que dava para você fazer quando você era adolescente. Aqui onde eu moro não tem Porra nenhuma, entendeu? É uma cidade pequena, abandonada. Não tem nada para você fazer. Só tinha uma pista de skate lá que você ia andar de skate, encontrar a galera e, e foder a vida sua e a, fi, a vida dos outros, entendeu? Era basicamente isso que tinha para fazer. Até aí tudo bem. Eu comecei na vida de skatista de boa, né, gente? Com roupa larga, aquelas camisetas que parecem um vestido, aquelas calças que cabia quatro pernas minhas dentro das calças. Eu lembro que eu tinha uma camiseta do Charlie Brown, que era a única que eu tinha. Se você me conhece dessa época que eu usava aquela camiseta do Charlie Brown, eu tenho pena de você. Deixa eu... me, me conhece de novo, por favor. Gente, eu Paguei 30 reais naquela camisa do Tali eu não tirava ela do corpo. Eu lembro que eu lavava ela, botava no, no varal, ficava assim, esperando ela secar, só para me usar ela de novo. Aí passou acho que uns três meses, quatro meses, que eu andava de skate, eu comecei a virar roqueira. Ai, do dia pra noite eu falei, ai, meu Deus do céu, vou ser roqueira. Foi bem naquela época que estourou a MTV aqui no Brasil, sabe? Aí, meu Deus do céu, fudeu. Passava a Evro Lavigne lá na TV, na coisa da MTV. o nosso, meu sonho era ser Evro Lavigne. Falei, meu Deus, quando eu crescer, eu quero ser a Evro Aí começou a desandar, gente. Meu cabelo era maravilhoso. Você até sabe, né? Já contei para vocês um vídeo do meu cabelo. Se você nasceu vou deixar linkado aqui o vídeo do meu cabelo. Meu cabelo era lindo, maravilhoso. Caguei. Cortei, comecei a pintar de colorido, começou a cagar meu cabelo. E o que que acontece, gente? Pra você ser roqueiro no Brasil, não rola. Não dá para ser roqueiro no Brasil. Porque Brasil eu já falei para vocês que é o Ceará do mundo. É um calor do satanás, entendeu? De roqueiro usa o que, gente? Roupa de frio, aquelas botas que tem um salto que parece um bloco. Usa aquelas meia calça, aquelas brusas. Essas coisas aí de roqueiro, você já até sabe né? Eu tenho até medo, gente. Eu lembro quando eu ia pra pista de skate, tinha uma galera que era roqueiro. Lá que dominava aquela pista de skate. Tinha um menino, gente, que toda vez. Eu lembro como se fosse hoje. Ele andava com uma espada por lá. Ele ficava andando, gente, com uma espada na pista de skate, sabe? Só para falar: Ai, meu Deus, eu sou o gótico trevoso. Quem mexer comigo vai levar uma facada no meio do cu. Eu achava ele ridículo, entendeu? Por mais que eu era e gótico, eu ficava, meu Deus, eu quero bem longe de mim, que eu tô aí com vergonha. Eu queria saber época que eu já era debochada, bem fada do deboche, sabe? Eu ficava olhando, eu, meu Deus, será que. O hum, que, que esse menino quer com essa espada? Mas enfim, gente, voltando ao assunto. o estilo era, gente, meu Deus do céu, era um calor rachando eu descia pra pista de skate com uma touca. Que o roqueiro gosta de touca, né? Aquelas toca cagada aqui atrás caída Uma jaqueta jeans. Até aí, tudo bem, que eu amo jaqueta jeans. Até hoje uso. Mas, gente, eram umas coisas. Meu Deus. Nosso o All-Star. Puta que. Gente, eu tinha um All-Star que a minha mãe me deu. Mano, eu tô tendo. Eu tô tendo um ataque. Se eu tivesse fotos dessa época, provavelmente eu teria um colapso. A minha mãe, ela me deu um All-Star. Que eu falei para vocês que a minha inspiração é a Evelyn Lavigne, né? A Lavigne tinha vários All-Star daqueles de cano alto colorido. Pediam pra minha mãe. Ela comprou um rosa fluorescente. Gente, eu tô. Meu Deus, eu quero parar de fazer esse vídeo. Minha mãe comprou um All-Star pra mim de cano alto, fluorescente, rosa. O que que acontece? Eu uso 38, meu pé já não é muito grande, parece um navio. Aí minha mãe foi e comprou o tênis. 41. All-Star, gente. Vocês sabem que All-Star é grande, né? Eu parecia um palhaço. Antes de eu chegar na pista de skate, meu pé já tinha chegado, gente. Meu Deus, o que, que eu tinha na minha cabeça? Eu pegava aquelas meia calça preta, normal, sabe? Fazia vários rasgos nela. E usava com All-Star de cano alto, rosa fluorescente número 41. Sendo que meu pé era 38. Gente, eu tô tendo. Meu Deus, qual era o meu problema? Mó calor da porra nessa época. Eu nunca, nunca, nunca tinha ouvido falar em preparação de pele de maquiagem. Não, não existia isso de base, pó. se existisse, foda-se, eu nunca tinha ouvido falar. Então o que, que eu fazia? Eu lembro que eu tinha uma sombra preta. Nossa, tô... meu Deus, eu tô tendo muita tarde. Minha sobrancelha era finíssima. Era tipo assim, ó. Era muito Nike. Era o símbolo da Nike, eu juro para vocês. Era muito envergada e bem fina. Eu usava uma maquiagem preta no olho, toda coisada. Até aqui, parecia um panda. E aí na preparação de pele não tinha nada. Ou seja, era aquela pele zoada, toda ensebada, o olho preto de panda, a sobrancelha finíssima parecendo o símbolo da Nike. Gente, eu tô tendo uma. Ataque, pelo amor de Deus. Como que eu não tenho nenhuma foto dessa época? Eu ia ter um colapso. Gente, eu queria muito ter foto pra mostrar pra vocês. Eu era muito feia, na moral. E aí eu lembro que, por eu ser roqueira, era bem assim, né, gente? A minha vida inteira, vocês sabem, né? Que eu sofria bullying porque eu era magra e isso e é aquilo. Não o que que eu fazia. Ao invés de eu ser aquela pessoa murchinha que anda meio cabisbaixo, porque todo mundo faz bullying, não. Eu afrontava as pessoas, entendeu? Então, tipo assim, eu virei roqueira para as pessoas terem medo de mim, entendeu? eu andava com, com skate assim, ó, embaixo do braço, porque eu não sabia andar. Bem aquelas skatistas fake, sabe? Só com o skate debaixo do braço. Andava eu com o meu skate debaixo do braço, lá toda de preto. As pessoas olhavam para mim, meu Deus, parecia que eu ia possuir a alma dela. Eu gostava esse assim medo, que eu falei, é melhor as pessoas terem medo de mim do que elas vêm fazer bullying comigo. Então todo mundo achava que eu. Eu não sei que as pessoas tinham medo de mim, na moral. É minério um varapá. Você assoprava e já tava entrando em coma, já já tinha caído no chão. As pessoas tinham muito medo de mim, sério. Toda vez que eu passava na, na rua, as pessoas olhavam para mim assim, já baixava a cabeça, sabe? eu então trocava de calçada, porque eu era aquele tipo de adolescente que dava medo. É, da... é, se hoje em dia eu passasse na rua Eu visse a Letícia, que eu era antigamente Eu já ia colocar a mão na cabeça dela eu já ia repreender em nome de Jesus, entendeu? Gente, era o caos Não precisa ver a feia do cão Aí, beleza, né? Nessa pista de skate tem um palco Às vezes... Às vezes não, né? Só naquela época tinha Hoje em dia essa pista de skate tá abandonada Só tem os maconheiros lá mesmo Tinha um palco lá, né? Não, ainda tem, né? Na... Todo final de semana tinha um show lá, gente. E a maioria dos shows que tinha lá era tudo de rock. Então você já imagina, né? O povo passava lá na pista de skate e tava eu lá batendo cabeça. Parecia uma retardada. Aí tinha aquela roda daqueles povo, não sei se vocês sabem, né, gente? As roqueiras eles fazem umas rodas pra... que chama moche. Aí um fica batendo no outro, assim, sabe? E eu, como era bem valentona, bem afrontosa, entrava naquela roda, tadinha. Parecia um frango quando saía, um frango depenado. Todo mundo me quebrava na porrada. Voltava lá só o pó da rabiola. Eu lembro que tinha. É porque, tipo assim, tinha uns roqueiros, mas era dividido em etapa, entendeu? Eu era uma roqueira suave. Eu era uma roqueira suave. Eu tava ali, eu era roqueira, mas de boa. Aí tinha o satanista, que era aqueles povo que gostava de fazer ritual. Direto tinha uma menina que me chamava pra fazer ritual. Ela era o um nível, gente, que meu Deus do céu. Eu era roqueira? Eu era, mas era uma roqueira de Deus. Aquela menina, ela usava uma lente vermelha. Aí eu andava com os crucifixos. Aí ela passava tipo um sangue. Sabe aquele sangue fake, então? Ela passava um sangue assim na mão. Tinha um anel com uma pedrona vermelha. Que um murro com aquilo ali desfigurava a minha cara. Aquela menina louca, ela vinha pra cima de mim já ia repreendendo a vida dela, entendeu? Louca, gente, louca. Toda vez ela vinha falar comigo, ai, vamos fazer um ritual. Ela falava de um jeito muito estranho. Ai, vamos fazer um ritual com a gente. A cara dela era toda chupada. Certeza que o diabo sugou o sangue dela. A cara chupada, sim. E nem era corretivo, né? Essas coisas de corrigir rosto, porque naquela época não existia isso. A menina com a cara chupada, cada vez aparecia mais magra na pista de skate. Eu falei, certeza é que o demônio tá chupando o sangue dela. Toda vez ela me chamava para fazer esse ritual, eu falava, não... Não, eu prefiro ficar aqui com o meu skate, você tá maluca, garoto? Aí tinha os roqueiros que eles eram metálico, né? Sei lá como é que faz. Fala... Ah, é punk, roqueiro punk, é isso o nome dele. Sabe aquele episódio de todo mundo odeia o Chris que a Rochelle faz uns penteado que tem uma bofetada negra? Mano, tinha uns roqueiros punk lá que eles tinham uns moicano que, gente, sem brincadeira, era muito grande. Eles viravam de lado assim, parecia uma parede. Eles me dessem uma bofetada negra, daquela na minha cara, me cortava no meio, certeza. Gente, era muito horrível. Aí tinha os roqueiros lá que eram os roqueiros grunge, né? Que os que gosta de Nirvana. Aí eles era uma mistura de roqueiro com hippie, sei lá. Nunca entendi o que ele estava falando, que ele sempre estava tudo doido na maconha. Falava mó lento, eu ficava, meu Deus, acelera aí, pelo amor de Deus. O menino tava falando uma palavra. Parecia que ele tava recitando um texto. Ele falou uma sílaba, eu já falei, ah, gente, dá licença. Demora demais pra falar. <laughs> se vocês quiserem saber mais sobre, teve algumas histórias, mano, dessa época de roqueiro. Se vocês quiserem saber, gente, das minhas histórias de roqueiro, comenta aqui embaixo. Nós queremos saber dessas histórias, neguinha. Caiu eu faço um parte 2 desse vídeo, tá bom? É isso. Se você não deixou o like no começo do de vídeo, deixa aqui agora pra mim. Saber se vocês gostou dessa época. Cai, eu trago mais vídeo assim. Se inscreve no canal, quem não se inscreveu no começo do vídeo. E ativa o sino, tá bom, gente? É nóis.